vídeo mostra a caminhonete estacionada às margens da rodovia. Os policiais de Alto Paraná receberam a informação sobre o furto de uma caminhonete Hilux branca no centro da cidade minutos antes. Ao realizarem o patrulhamento, os policiais encontraram um suspeito com um veículo que, ao ver a viatura, pulou do interior do carro e a caminhonete andou alguns metros sem condutor até se chocar contra uma árvore. Nessa foto, é possível ver o estrago ocasionado pela batida. Polícia Militar do Paraná, mais uma vez, mostrando aí a sua competência. A caminhonete foi furtada em menos de 3 minutos, já recuperada. Agradeço aí toda a confiança da população aí, que confia na Polícia Militar do Estado do Paraná. No carro, os policiais encontraram uma touca balaclava utilizada pelos bandidos para esconder o rosto em furtos e roubos, um alicate e também uma chave de boca, e também um aparelho bloqueador de sinal de rastreadores veiculares. O autor, um jovem de 22 anos, foi encaminhado à delegacia de Paranavaí. Já o veículo foi entregue na delegacia de Alto Paraná. Isso mesmo, um trabalho aí da equipe de Alto Paraná, no nosso sábado, último sábado, né, à noite. A vítima é uma mulher, ela relatou que a sua caminhonete tinha sido furtada. E daí os policiais verificaram que essa caminhonete estava andando lá no centro de Alto Paraná ainda. Então eles conseguiram realizar essa abordagem já próximo à 376, porque no primeiro contato com o autor, no caso do furto, que estava dirigindo a caminhonete, ele não obedeceu à ordem dos policiais. E eles fizeram acompanhamento tático e conseguiram realizar a abordagem já próxima à BR-376. Realizando essa abordagem, eles conseguiram fazer a recuperação da caminhonete e a prisão do autor. Isso durou cerca aí, mais ou menos, aproximadamente uns 3 minutos, foi isso? Foi isso mesmo, foi bem rápido, porque eles realizaram o acompanhamento, né, logo que já chegaram, visualizaram esse cidadão. E daí, assim que ele obedeceu a ordem de parada, já próximo à BR, eles conseguiram fazer essa abordagem. Mostra também a rapidez com que a vítima deve acionar a Polícia Militar também, né? Quanto mais rápido o acionamento, mais resultado positivo terá no desfecho da situação. Com certeza. Às vezes a pessoa fica muito nervosa e entra em contato com algum familiar ou algum amigo para pedir ajuda. Não pense duas vezes, ligue no 190, que daí a polícia vai conseguir fazer essa ação rápida. E nesse caso nós tivemos a boa notícia, né? Recuperamos aí a caminhonete da pessoa e ainda conseguimos fazer a prisão do autor.